Quem está com a vida no altar nunca deixa de sacrificar. Hello, my name is Karen Tuguinay and I am a member of the Universal Church in the Philippines. I am in this faith of Campaign of Israel, and I will be sending my dreams and sacrifice to the Temple of Solomon together with the pastors and bishops all over the world. Meu nome é Cleane, eu tenho 15 anos de Igreja Universal e há 15 anos eu venho sacrificando. E eu tenho certeza que nessa fogueira santa, no Templo de Salomão, o extraordinário vai acontecer na minha vida. My name is Bianca. I'm from Namibia, Africa. I'm 4 years in the church. I have always presented my dreams together with my extraordinary sacrifice, never missing out on any campaign of Israel. And always God blessed me in all the areas of my life. Meu nome é Marcele, sou obreira da Universal do Rio de Janeiro há 5 anos e estou na fé da Fogueira Santa de Israel, no Templo de Salomão. Eu tenho 15 anos de igreja, nunca he participar de la Hoguera Santa. Sempre he presentado mi sacrifício e Deus me ha bendecido. Meu nome é Arisa Nonato, estou 7 anos na Universal e Deus tem me abençoado a cada Fogueira Santa. E nessa Fogueira Santa do Templo do Salomão já estou dentro. Mi nombre es Ismael Guzmán, soy miembro de la Universal en Chile hace 10 años. Y en este tiempo nunca dejé de participar de la Hoguera Santa. He presentado mi sacrificio y Dios me ha bendecido grandemente. Eu sou obreira da Universal de Santa Catarina há 14 anos e estou na fé da Fogueira Santa de Israel do Templo de Salomão. Tengo 15 años de iglesia y en todo este tiempo yo nunca he dejado de participar de la Hoguera Santa. Siempre he presentado mi sacrificio a Dios y Él me ha bendecido. Fogueira Santa de Israel, no maior altar de Deus aqui na terra.